eu sou estagiária do Proflex e aqui em Garopaba. Durante o meu monitoramento, para cuidar do meu quadrado, eu carrego sempre uma garrafinha. Assim eu evito de comprar garrafas plásticas. Santa Marta, eu cuido do meu quadrado através da limpeza mental, junto com os cristais e respiração, para conseguir ajudar a gente nesse dia a dia tão corrido, né?